aqui do canal. É o seguinte, rapaziada, vocês sabem o que tá acontecendo aqui, né? Estamos iniciando Kimetsu Guerra 2. Pra quem não sabe como funciona Kimetsu Guerra 2, são vários youtubers e um mapa aqui no Minecraft. E no final a gente vai fazer times e vai ser Oni versus Caçadores. E assim a gente vai fazer a batalha pra ver quem é os mais fortes. Galera, comecei aqui hoje com uma respiração diferente, que é a respiração do gelo, exatamente, amigos. E essa respiração é do Doma, porque eu acho que Deus já deu pra vocês imaginarem que eu vou ser Oni na série, exato? Certo, exatamente isso aí, gente. Como eu vou ser Oni na série, eu vou começar com essa respiração aqui, que é maravilinda, galera, que é do gelo. Então, basicamente é isso. A galera já tá pedindo cal, tem que o Zayde, Gabou, Billy, Noah, Gabriel, Stan e o... Ó, eu não vou enrolar muito aqui hoje, eu vou só simplesmente ir pra o lugar que a gente deveria ir desde o começo, que no caso é o mapa de Kimetsu. Eu acho que minha primeira missão aqui é no Monte Sagiri. Deixa eu dar uma olhada. Aqui, ó. É Sagiri Montanha. A gente já no Sagiri e a gente tem ganhado Sabito, mano. Vamos subir aqui no Monte Sagiri então, que é logo aqui na frente. Beleza, completamos a missão ali, ó. Missão 1, Monte Sagiri. Já completamos aqui a primeira missão. Agora nossa segunda missão é simplesmente encontrar o Sabito. A gente é Oni, mas antes da gente virar Oni, a gente precisa ter o poder de um Hashira. Tendo o poder do Hashira vai facilitar muito a nossa vida. Beleza, consegui. Nosso objetivo agora é encontrar o Sabito, velho. Vamos tentar encontrar ele, que ele provavelmente tá aqui em algum lugar, velho. Uma coisa que tá me incomodando pra caramba aqui agora, o céu tá muito estranho, galera. O céu tá branco. Era pro céu tá assim? Mas até agora eu não encontrei o Sabito. Ele spawna aqui mesmo? Beleza, perguntei ali, agora é só esperar a galera responder. Mas eu tenho quase certeza que é aqui mesmo, galera. Oh, acabei de roubar a máscara que tava aqui no baú que o Noah tava pegando. E o Sabito ainda não spawnou. Ah, é o seguinte, eu não tô achando o Sabito, mas eu vou convidar o Noah. Ai! Ai, miserável, me matou, velho. Alô, Noah, tudo bom, amigo? Cara, não achei o Sabito. Você achou o Sabito aí? Não, até agora não. Eu tô tentando escapar desse demônio da... Esse Oni da porta. Da porta, né? Miserável, me matou também, velho. Aí eu tô tentando encontrar o Sabito, mas aí tá lag o servidor. Aí fica difícil encontrar o Sabito, porque tá, eu não sei onde que ele spawna. Tá lag o servidor. O que eu pergunto? Cheguei, aí, cheguei. Já foi. Ó, tem dois aqui, ó. Tem dois? Cadê o outro? Não, o outro tá lá, mas vamos matar esse. Vai contar mesmo? Do mesmo jeito? Vai. Nossa, muito forte. Qual que é a tua respiração? A respiração do gelo. Do gelo? Aham. Existe? Ah, é do novo mod, né? Ai. Cuidado, você vai morrer. Ai, vai empurrar, tá empurrando. Sai daí. Eita. Eu tô com medo, peraí. Ai. Vai de olho. Ah! Socorro! Tá muito lag, velho. Vai. Ai, socorro. Ai. Nossa. Vou usar. Ah, mano, ele tá muito longe. Usa alguma respiração nele, não. Foi? Tá tudo lag, velho. Não, tá tudo lag, não tô conseguindo matar ele. Mano, ele vai me matar, ele vai matar a gente, velho. Mas ele não tá morrendo, Noah. Matamos, foi? Ah, não completei. Por que não completou, mano? Não sei. Deveria estar completando, porque completa quando a pessoa tá do seu lado. Mas vamos lá em cima, tem outro. Advanced. É, não completei, Noah. Vamos lá pra cima. Eu tô lutando contra ele. Que isso? Vai. Só vou ajudar a tirar a vida, só. Ajuda. Eu vou morrer. Ai. Mano, eu tomei no base agora, velho. Vou morrer. Nossa, tomei. Eu vou morrer. Não, mas qualquer coisa eu fico aqui até ele despawnar. Tá matando. Vai, eu só vou deixar você agora, porque senão eu vou matar sem querer. Senão eu vou matar sem querer, aí não vai dar não. Ah, mas ele não... Aí, completei, boa! Ai, nice! Olha o danado vindo aqui roubar, ó. Dizendo em Gabo, olha. Sai daqui. Deixa eu ver aqui minhas conquistas agora. Tá pedindo pra eu matar o demônio da mão. É. Sim, ele... Só à noite. Tipo, bem à noite. Bem à noite. Não sei se tá de noite ou tá de manhã, mano. Velho, é que não tá escurecendo, né? Ai, morri! Quem te matou? A desgraçada da Ruzuma. Ah, velho, que saco. Ah, Nezuko aqui. Bate nela com o botão de... Com a Nitirinha boa. Bate nela com a Nitirinha pra ver se ela deixa... Qual é a minha Nitirinha? Eu bati nela aqui. Ela não deixa, não? Não, ela tá tomando dano pro sol. Não! Nossa senhora. Ela morreu.
Eu vou sair do server e vou entrar de novo, velho. Só pra ver o que acontece. Eu também. Caraca, o Zoni não morre, velho. É tanto oxi, lag. Ah, é bug, eu bugou aqui o meu também, fi. Mas você matou um só e virou? Ou... Ah, peguei a da chama agora. Eu tenho a da chama da água do negócio. Olha, é o seguinte, rapaziada, eu sinto que eu não vou conseguir completar todas as missões agora, vou esperar o seu servidor esvaziar, mas eu acho que enquanto o servidor ainda tá aberto aqui, eu consigo enfrentar alguns... Não consigo não, porque esse Oni é muito forte, eu não consigo nem usar minha respiração direito. Tá tudo ruim, gente, tudo ruim, velho. Eu virei um canoto agora, e eu não fiz nada, acho que o Zenitsu que matou o bicho ali. Ah, esse cara aqui é forte, ó. Esse daqui tá com as garras, parece que eles são mais fortes, os que tem as garras é muito mais forte. Dá nem pra enfrentar, galera. Ó, a casa ali embaixo. Ó, esse aqui tá quase morrendo. Vou aproveitar que ele tá morrendo. Não deu nem pra matar ele. É, pra vocês verem o nível que, de lag que tá na parada, velho. Ora, bora fazer o seguinte, rapaziada. Não tá dando certo a gente ficar aqui lutando contra esse lag. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou voltar no segundo episódio agora. O primeiro já deu pra gente fazer muita coisa. No segundo, eu já vou voltar e vou fazer mais algumas coisinhas, tá bom? Porque, assim, simplesmente não tá dando pra fazer nada, mano. O Zoniz é forte. A gente tá lutando contra o lag. Eu não consigo nem usar minha respiração, ó. Respiração muito às vezes que vai. Então a parada tá complicada demais. Ó, matei o Oni aqui, mas não sei nem como matei ele, porque eu tô lutando contra o lag, não tô lutando contra o Oni. Mas enfim, basicamente é isso. Se vocês querem mais episódio de Kimetsu, quero ver todo mundo comentando aí um. E se vocês querem Kimetsu com Facecam, é melhor ainda, comenta Facecam aí que eu vou estar trazendo pra vocês, fechou? Mas é isso, Jojo's vai ficar por aqui. Um beijão, um abração, até amanhã com mais um vídeo de Kimetsu Guerra, porque é 4 vídeos por dia. Tchau, beijo, fui!